Ei, espera. Eu que sempre falo isso. Bom, mas isso é uma colaboração e as frases também estão incluídas. Ué, mas quem tá colaborando com quem? A ordem dos fatores não altera o produto. Nesse caso, é um challenge alucinante. E bem sujo. Eu vou apertar o play no meu sampler, que vai tocar as músicas com três instrumentos básicos. Se eu adivinhar o instrumento, vou estourar uma bexiga na cabeça do senhor John Caballero. Mas se ele errar, eu que estouro a bexiga na cabeça dele. Tem bexigas com água e tem outras com confete. Na verdade, não sabemos qual é qual. Tá pronto? Mais do que pronto. Fácil. Piano. Não tem piano. 1, 2, 3. Segunda tentativa. Violino, trombone e clarinete. Ai, certo. Como que adivinhou o clarinete? De música eu entendo. Tô preparado. Não. Vai. Boa. Boa. Máxima complexidade. Essa música tem mais de 3 instrumentos. Você quer me enganar, né? Não. Olha, o que você merece é uma chuva de bexigas na sua cabeça. Você tá pronto? Não. Um... dois, três. Eles são muito top. É, muito. Fazia tempo que eu não te via rir assim. Ah, é que o John é muito engraçado. Só engraçado? É. É. Eu não sei. O John é indescritível. Ah, do sim. Que vocês estão rindo? Ai, eu tava te esperando, Daisy. Quê? Né? Por que tava esperando? Ah, porque é seu aniversário. Ah. Feliz aniversário. Espero que o seu dia seja muito lindo. Ai, obrigada, amigas. É, desculpa não te dar seu presente agora, mas tá a caminho. Eu adoro presentes a caminho. Vai comemorar? Vou fazer um jantar tranquilo na República. Porque esses dias foram uma tempestade de emoções pra mim. Vocês estão mais do que convidadas. Eu vou sim. Vou ver o Manuel mais tarde. Eu tenho terapia. Eu acho que podíamos sair juntas depois. O que acham, hein? Isso, uma saída de meninas. Adorei. Sim. Adorei. Já sei do que estavam rindo. Tá muito engraçado. Você já viu? Vi. Eu vi. E não achou graça? É, é divertido. Mas meio que... Quê? Que foi? Que... Ultimamente eu não tô de bom humor com o... Sem humor e sem outras coisas. É como se dançássemos ritmos diferentes. Sei lá, eu fiquei tanto tempo que agora eu percebi que não adianta fingir ser alguém que eu não sou. E eu falei pra ele. Sério? E o que ele disse? Que pra ele é igual. Por mais que eu não goste de drones nem de sushi. Mas ele não me conhece. Não conhece a verdadeira Daisy. Não sei o que vai rolar com o John. Por que eu tenho que voltar com você? Não posso ficar aqui com meus tios? Não, Manuel, não quero que continue morando com seus tios. Por que não? Não tô entendendo, mãe. Bom, eu já te expliquei.